O Grupo Táxi foi um disco que eu produzi para quem quer ouvir o Brasil. Há muito tempo eu queria fazer um disco com artistas, principalmente cantores, que cantassem os moldes dos negros americanos, porque ainda era uma coisa meio difícil de achar no Brasil. Nós tínhamos, na época, Tim Maia e Cassiano. E aí, fui procurando, até que um dia eu estava na Quitel e apareceu um rapaz mostrando um trabalho dele de música. Era o Max, que até então eu não conhecia. À medida que ele foi fazendo as canções, mostrando cada trabalho dele, eu fiquei realmente mais que entusiasmado, porque era tudo muito bom, mas havia uma música que fosse mais ou menos. Nisso eu vi ali um ótimo compositor, que também é uma coisa muito difícil até hoje. E eles, na verdade, tinham um trio. Era ele, Amaro e o Camarão. O Amaro é dos Santos, o Camarão chamava-se Genival Cassiano, apelido Camarão, e era irmão do cantor e compositor Cassiano. Quer dizer, todos eles maravilhosos, gravavam com o vocal de todos os artistas grandes da época, menos o Max, porque o Max era mais autor de jingles, fez muito sucesso com jingles. Bom, partimos para gravar e fomos para o estúdio da Bahia. O técnico Luiz Paulo Martins fez um trabalho maravilhoso, um som tão bom. E quando o Alan Cordes, o presidente da Quitel Brasil, foi ouvir, ele achava que o trabalho poderia não ser muito bom. Tomou um susto bom, porque tudo soava bem, realmente, até para os músicos que participaram do grupo. E qual é? Foi o baterista? Paulo César não gravou, que eu lembre, mas foi o Jamil Joanes. Eu lembro que eu tinha gravado um pouco com o Jamil, e tinha uma música que era difícil a execução, porque tinha muitas notas, e não só pelas muitas notas, porque era um andamento muito rápido. E eu falei, poxa, será que o Jamil vai dar conta disso? E eu, para complicar um pouco mais, porque eu queria, na verdade, era bem complicado, porque a música precisava de coisas que eu não podia fazer no piano, né, em notas musicais, nos glissandos, enfim. Eu coloquei mais notas, o Jamil fez aquilo tudo, ainda fez mais. Eu falei, não, chega, Jamil, senão daqui a pouco vai ser contrabaixo, é o conjunto. Até hoje ele ria disso quando eu falo com ele. As guitarras, a grande maioria das músicas de violão foi o Max que fez. E os arranjos de teclados, pianos, foi feito pelo Ayrton Savanini. Ayrton também não conhecia, foi um maestro do Max de São Paulo, que fazia jingles, e depois fui saber que era um cara premiado, inclusive. Fez um trabalho fantástico todo dia. O disco foi lançado e um dia eu estava indo para casa da minha mãe e a Rádio Tupi anunciou que tinha morrido um rapaz de um grupo novo. O rádio se aumentou do ar e eu, na hora, cara, eu pressenti a morte do Max. Eu sabia que o Max tinha morrido. Mas era um cara muito jovem, forte. Cheguei em casa, liguei o rádio, eu estava no carro, liguei o rádio da casa da mamãe, era o Max. Aí foi um desespero, cara, porque eu lamento muito que o Max tenha acabado assim, porque teria sido, sem dúvida, um dos maiores artistas desse país. O que fica melhor na minha lembrança é que, com tudo isso, eu ainda sou capaz de lembrar um sujeito bem-humorado, engraçado, pianista e um músico gênio, um compositor genial.